に世界が綺麗だって気づかなかったな。司令官からの命令で 2B さんのメンテナンスを担当することになったんです。 Deixa eu ver esse filme ainda。 定期的にチェックしますね。この記録を聞いた者がいたら伝えてほしい。 Dá pra jogar com ele? もしヨルハブ隊所属ナイエスに会うことがあったら。 Pera, esse aqui é spoiler, não, não? 私は彼に。Não tinha visto esse filme ainda. Quem é aquela, né? Ih, mano, é spoiler. Spoilers! A2? E Flip? Pode olhar que beleza aí, mano. Não tinha visto esse filme ainda. Foco na Lloyd, não no, na S da 2B. Vou tentar, mas vai ser muito difícil. Tá? Vai ser muito difícil. Estarei observando? Muito difícil. Não notar o rabão gostoso. Cinco horinhas de gameplay, quase 6. Tubis, vamos onde? Só meter o pé agora, né? Espera. A gente tem que ir? Acampamento da resistência? Informação confidencial do mapa? Reconhecimento de Barknas. Dirige-se à aldeia do Pascal via ponto de acesso. Ok. Aldeia do Pascaro? Aldeia do Pascaro. Vrum.
Deixa eu corrigir a câmera. Eu não percebi onde a câmera tava em cima da barra de vida e tudo mais. Nem me liguei nisso. É, agora dá pra ver. XP também. Só subir um pouquinho mais. Assim. É. Pronto, perfeito. Tá lá em cima. Oi. Perguntar sobre o pacifismo de Pascaru. Por que você decidiu não lutar? Estamos vivos há centenas de anos. Perdemos incontáveis amigos várias e várias vezes. Mas perder os amigos não é o que mais me assusta. O que mais me assusta é o que nos habituamos a ver aqueles que amamos morrer à nossa volta. Por isso eu decidi dar um basta. Perguntar sobre os aliens. Você sabe alguma coisa sobre os aliens? Os aliens? Se refere aos nossos criadores? Lamento, não há muito o que eu possa te dizer. Estamos lutando há séculos sem receber uma única mensagem deles. Dá até pra dizer que uma das razões pela qual paramos de lutar se deve a não receber mais ordens deles. Sobre as outras máquinas. Cantor desagradável. É a Queen of the Puppets? Tentando construir uma nação. Nordeste das ruínas da cidade. As ruínas da estrutura comercial. Oh, porra. Crashou o jogo, porra! Fala, ai, botecudo, sussa, bingolento. Só foi o PG chegar, velho. Caramba. Ah, não. Crashou. Ah, não, crashou o jogo, não. Tá safe, tá safe. Crashou, não. O decudo? Eu jamais. Bingolento. Suffering from success. Aí é sad. Tá chovendo demais. Chuvinha chuvona. Acho que eu não vou conseguir streamar aqui no YouTube. Fica muito bugado. Acho que meu PC não aguenta. Eu não sei o que acontece. Tem que dar Alt Tab pra atualizar o chat. Muito estranho. A chuvinha cairia bem aí. Aí.
a melancolia de Jinpo. Tem como marcar? Ah, tem como marcar, ó. Sabia, não? Sai da frente aí, ô. Não é nessa. Como é que chegou lá? These nuts? Por baixo? Olha lá, o chat não atualiza. É quando eu dou alt tab? So fucking annoying, bro. Fuck's sake. Ou é só pra mim? Não é aqui embaixo. Sério, gente. Talvez. Mulher rápido na porra, vrum. She's so fast. Lá embaixo. Esse cara aqui quer meu dinheiro, né? Fala um poder. Isso aqui agora. Mano, é bizarro. Tem que dar um step pra deu chat. Seu fogo, né? Quer dinheiro? Chamou de bobo ao vivo? Também quer dinheiro. Máquina mãe. Oi, você é tão vergonhoso, mas se quer saber, eu estava discutindo com meu filho. Não diga. Esse menino se recusa a me escutar e agora ele fugiu sei lá pra onde. Será terrivelmente desconfortável para mim, mas você poderia procurar por ele e trazer pra casa? Eu não, procuro você. Eu iria por mim mesmo, mas nunca sobreviveria sozinha. Te ajudar, vai. Verdade, bicho. Molenga? Nine S, dude. Como é que chama aquela qualidade ali? Tá me ligando. Quem é você? Oi, é um Android, correto? Eu tenho que indagar, você crê que o mundo está cheio de amor? Talvez esteja.
Acho que devemos expressar mais felicidade em nossas vidas cotidianas, talvez. Exatamente nesse caso. Se parece alguém apto para ajudar a fazer o mundo um lugar melhor. Suponho que sim. Mesmo? Seria mesmo um sonho de conectar o mundo inteiro através do amor? Eu acredito. Sei. Então talvez eu possa acreditar em você. Veja, há muitas máquinas que odeiam lutar. Então decidi reunir vocês todos para um desfile. Será um desfile de paz e amor para todas. No entanto, parece que muitos de nós discordam de tais manifestações públicas de paz. Portanto, espero que você proteja o desfile para garantir a transmissão dessa mensagem maravilhosa. Vou proteger, por enquanto. Eu ficaria muito feliz se você mantivesse a salvo os meus companheiros durante o desfile. Então agora mostraremos a todos o poder da amizade. Escolta de desfile. Por que tá... que tá transitando pro... 9/10 o quê? Ah, vamos ter que proteger os bozos. E o 35? Mano, nível 32? Tô nível 13, bro. You fucking kidding me? Morreu alguém? Ih, mano. Tá morrendo. Cuida, sai. Então, mano. Tô tentando, filho da puta. Esse cara é muito forte. Ai, caí. Mas se chegar lá em cima? É, morreram. Adeus. Morreram. Pô, como é que os caras subiram assim? Tão fácil. Não consegui subir, não. Se foda. Da sangue. Onde é que eu tô, velho? Porra. Por que você caiu, irmão? Que é isso aqui? Ok. Pega esse tamiano aí, cara. Escorregar aqui na água. Esse bagulho do rei é muito bom pra exploração. Olha lá, vai lá, vai me ir lá tudo. Tudo. Onde é que eu tô?
Volta aqui. Fuck off. Deitou, foi. Bibi, já. Subir aqui mesmo? Subindo. Never mind. Mas dá pra ver o... Lugar novo. Menino assalariado, rajado, né, cara? Rajada Extreme. E 22, esse maluco? Eu tô vindo pra cá. Também não sei. Deixa mal forte. Tem um quest aqui. Quem é você? Android suspeito? E você tem um cartão de sócio? Não posso deixar ninguém entrar se não tiver um cartão de sócio. Agora cai fora daqui. Negociar. Você não vai trazer um cartão de sócio. Deixa o dinheiro falar. Mas pode ser comprado sim? Eu nunca fui tão insultado na minha vida. Dar mil. Bom, parece que o cartão tá certo. Funcionou. Pô, vou por aqui. Mil de gold? Não, caro não. Eu conheço pessoas como você. E o safado. Subornado. Mil G. E aqui eu tô. Ué. Humanos? Pessoal da resistência aqui? What the hell? Tiver essa fase dos limites. Pode manutenção. O que você vende? É DLC? Não faço ideia.
É DLC, então vou embora. Cadê esse? Eu vou embora. Eu vou pra cá alguma coisa, né? Irita. Vou ter que usar o teleporte para sair daqui. Vou entrar no túnel. Eu vou parar de semana no YouTube agora. A ideia é melhorar. Tá bizarro mesmo. Não consigo streamar nas duas, aparentemente. E aí, prefeito? Queria, mas não tá dando não. E GTA V zerado. Zerado, mano. Zeramos. Foi segunda? Foi segunda. Zeramos no sábado.
Não é fazer minha popularidade, que popularidade. Vazamos de Los Santos, bro. Agora é contigo. Meti o pé. Tá normal, não. Tem que iniciar a porra do stream. Esse aí lá o trem. Qual que é desse bicho aqui? Qual que é nível? Nível 15? Muito estúpido esse bicho. Não perdi meu tempo não. Dá alt tab pra atualizar o chat. Bizarro demais, velho. Janinga? Janimba? Janimba? Do Dragon Ball Z? Start. Explosion. Operação Centro, missão confidencial. Sua nova missão é capturar membros renegados da Yohar. Eles não apenas desapareceram, mas também confirmamos a sua participação em condutas ilícitas, incluindo o roubo de recursos da resistência. Eles devem ser levados sob custódia o mais rápido possível. Operadora 60. Essa é uma ordem direta do comandante. Seu reenvio está proibido. Traidores e Yohar. Bunker より 2B へ。 たった今、 アクセスポイントの回復を確認した。 ご苦労。 司令官、 その件で報告があります。 アクセスポイント不調の原因は、 ジャミング電波を出していた機械生命体が原因でした。 その設備が 我々の通信端末であることを理解してるってことか。 それだけじゃありません。 奴らは 通信端末であることを理解しているのに、 アクセスポイントを破壊していませんでした。多分罠を張ってたんだと思います。そこまで知性が発達してるのか、機械どもめ。この件は月面の人類会議にも共有しておく。了解。了解。ジャネブ・トレンボロンな。 Prefeito gosta de RP, né? Só do jeito que ele fala, já dá pra saber.
Se eu vim pra cá... Onde foi eu tô? A quest tá lá? I guess... Esse é onde estavam os alienígenas. Não é aqui. Fuck's sake. Mapa confuso esse jogo. Passei tão rápido que tinha feito que eu nem vi. Esse cara tava aqui? Não. O que, que é essa marca aqui? Eu subo ali. Vídeo Gold. ヨルハ部隊。報告。捕獲命令を受けている。ヨルハ部隊。22B。64B。バカ、追ってな。武装展開。隊長に連絡。はい。あなたたちには任務放棄の罪。司令部から報告が下っている。おとなしくして。 Oi, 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 oi. Oh! Ai, pega, pega o crítico, pega o crítico. Aí, na alta. Oh! Crítico. Bom. Ei. Vai, qua. É claro.
Tá aqui atrás? E aquele ali? Meu beijo. Oi. Onde você é? Temos que voar certeiros como uma flecha para não os pneus do caminho certo. Mas qual de nós é mais alto? Acredite em si mesmo e agarre o futuro com as duas mãos. Estrela veloz, sim. O que, que eu faço? Primeiro campeonato de velocidade. A gente chegar a ficar ali. Ali é onde, filho da puta? Ah tá, obrigado. Tem uns lixos pra atrapalhar? Da puta na frente. Chegou mais rápido que eu. Lixo. Mas tu voa, né? Aí é fácil. Não, vai tomar no cu. Tá bugadaço, irmão. Vou iniciar a live rapidão. Acho que vai desbugar.